Vamos, tá acabando. Passada, abre. Ô, Jorge. Vamos, velocidade. Vamos lá. Vamos lá. Vamos, velocidade. Porra! Boa, velho. Boa bola. Boa bola. Abaixa antes, sai abaixar aí, ó. Boa, boa. Vamos. Boa. Vamos, velho. Vamos, velho. Força, velho.
Boa, boa. Vem, vem, forte aqui. Vem. Corre lá. Boa, bola, vem, vem. Vem forte aqui. Vem forte aqui, vem. Boa. Boa, muito. Vem forte lá. Boa, bola. Boa, Renan. Vem aqui, vem aqui. Pela hora, era pra você pegar o desgaste do pessoal. Ah, mas eu peguei mais daqui. Tem que pegar. Você pode usar depois de motivação. Boa, bola, vem. Boa. Vem, vem. Vem forte aqui, vem. Boa, volta, vai voltando um pouco. Vai, pô. Depois nós vamos fazer mais ali. Trabalho. Boa bola, hein? Boa bola. É, vai esticar mesmo. Corre lá. Boa, velho. Vem forte aqui. Vou esticar. Vem. Boa. Boa. Solta ela, bora. Vamos, forte aqui, vem, corre, corre, vamos. Boa, Jorge. Boa, bora, velho. Tamo. Você. Solta ela, vamos. Boa, bora, vem forte aqui, vem, vem, vem. Boa. Solta um saltinho, ali, ó. Quanto mais curto, melhor. Soltei. Você vai ganhar mais segundo. Curtinho, curtinho, correu. Boa, boa. Vai dar. Boa. E curtinho. Tô. Solta, solta. Entendeu? Ei, vai sacar. Vou esperar. Vou bater aqui sem correr. Entendeu? Pode dar um salto lá também, eu vou esperar. Você deu, ó. Você soltou o último, correu, aí você vai chegar mais inteiro. Já tá querendo correr daí, já atrás do cone, você vai conseguir chegar. Bora. Bora. Salto, salto, salto. Aí, corre. Pronto, voltou. Dá um corpo atrás. Salto, corre. Boa, levanta, levanta, joga o corpo atrás. Joga o corpo atrás. Se jogar o corpo atrás, vai conseguir pegar essa bola aqui. Vamos lá, hoje. Salve, corre lá. Bom, levanta rápido. Pronto. Respira. Deu? Thank you.
É, eu tô. Você jogou pra trás ali? Pega aqui, pega aqui, pega aqui. Só cai e levanta. Bora. Pode fazer o solo. Se soltou. Vamos, fechar. Soltou, solta. Pegou, pegou a bola. Boa bola. Aí. Vamos, solta, corre lá. Boa, boa, botou. Ah, tá levantando. Isso aí, trabalha pra levantar. Boa, duas. Vamos, velho. Correu. Bora, boa. Última. Nova. Chá. Agora. Boa. Fecha. Fecha. Vai. Abre lá. Boa. Boa. Nossa, velho.